Toda vez que tu morrer, eu vou soltar um áudio alto aí no teu ouvido. Mano! Oh my god! Calma. Me dê, papai! Ai, meu Deus. Ai! A mãe do Xan acaba de informar o... Caralho, que calma. Não! Nossa, aí tu... Aécio! Próximo episódio, vou zerar o game. Deixa o like.